Alexandre XRE300. Mais um vídeo do nosso passeio de fim de semana. Dessa vez estamos em São José da Coroa Grande. Estamos saindo agora daqui. Se inscreva no nosso canal. Eita, agora eu tô na dúvida se aqui é mão, se é contramão. Placa não tem. E agora, José? São José da Coroa Grande. Vamos lá. Tem espaço. Só passeio. Da próxima vez eu venho preparado para tomar banho aí o dia todo. É, a praia tem corais, então a praia sem onda, bem tranquila para tomar banho. Fazer até melhor. Próxima vez que vier, vou ver se eu reservo uma pousada por aqui. O lugar merece. E vamos continuar nosso passeio. Deixa eu ver quanto já andamos. A média aí de 25,2. Andamos 133 km, pouca coisa. Estamos no litoral sul de Pernambuco. Já já, litoral norte da Alagoas, do estado de Alagoas. Que igrejinha bonitinha, Tom.
Tem uns restaurantes legais por aqui, viu? Fica a dica aí. Parece que tá fechado. Só porque é 10h20. Primeira vez que eu tô vindo pras bandas de cá. E a intenção era só um passeio até ali em Rio Formoso. Aí dei uma esticadinha pra cá. Por isso que eu não vim preparado pra banho de mar. Mas eu curto também apreciar a vista. Aí eu digo pra mulher, né? Vamos dar uma esticadinha mais pra ali? Ela fez, pra que isso? Não sei o que. Aí quando chega lá, que ela vê o lugar, uau, aí abre o sorriso. Provavelmente aqui deve ser a divisa de estados. Provavelmente. Que é, já tem número de telefone 82, que é Alagoas. Que massa. Aqui deve ser o posto fiscal, né? Posto fiscal, sei lá. Ou polícia rodoviária. BPRV é Polícia Rodoviária Estadual. Olha a cocada. Resort abandonado. Litoral alagoano. Mandar um salve pro meu amigo Fábio do canal J Fábio, lá de Sergipe. É Aracaju. Aqui é trânsito local, olha, pousada Ibiza. Olha a massa. Aqui tem uns bangalôs.
Mas é pra frente, cara. Olha. Cara, na custom. Pra que capacete, né? Ele não tem a noção. E se um besouro bater. Essa região aqui tem besouro. Tem coqueiro, né? Aí tem besouro. Se um besouro bater no olho dele, meu amigo. Tchau pro olho dele. Fechar o vídeo aqui. Se você não for inscrito, se inscreva no nosso canal, ajude o crescimento do nosso canal, deixe seu joinha e indique o vídeo aos amigos. Valeu, muito obrigado e até amanhã no próximo vídeo do nosso passeio. Fui.